entregue à comunidade nilopolitana? Sim, dessa vez no centro de Nilópolis. Esse é um processo inicial que a professora Eva começou toda a tramitação, entrou em contato com o SENEC a nível central, tentando trazer, porque este lado de Nilópolis é carente de instituições. A mim coube finalizar o processo e pensar e reestruturar a demanda. E diante de todo o estudo da Secretaria Municipal de Educação, abrimos aqui uma escola praticamente exclusiva de educação infantil. Nós pensamos, repensamos, estudamos as questões que a comunidade vem falando, criamos uma lista de espera e decidimos que essa escola seria uma escola de educação infantil. Para comunicar à população, hoje a Prefeitura de Nilópolis atende amplamente o ensino fundamental. Todas as vagas que são procuradas, todo cidadão que procura vaga tem a sua vaga garantida. Diz Paulo Freire que a educação não transforma o mundo. A educação, ela transforma pessoas e pessoas transformam o mundo. É um prazer muito grande estar à frente desse projeto, dessa escola tão sonhada, tão batalhada, tão idealizada por todos aqui. Hoje vocês vão poder observar aqui um trabalho feito a muitas mãos, né? Ninguém faz nada sozinho. Eu estou à frente da escola como gestora. Agradeço a confiança, né? Todos os professores, auxiliares, profissionais que aqui estão, trabalharam muito até chegar esse dia tão esperado da nossa inauguração. Foi um espaço muito batalhado pela prefeitura, pela secretária Flávia, pela antiga secretária Eva Vasconcelos, e o que a gente deseja é atender essas crianças da melhor maneira possível. Quase 300 crianças aqui. Isso, e vamos receber mais. Mais turminhas de 3 anos de idade, a partir do mês de março. Nada mais do que justo dizer a ela: Eva, seu sonho está sendo realizado, o microfone é seu. São tantas as histórias que a gente vai plantando, escrevendo ao longo da vida da gente no magistério, que essa é uma grande conquista. Então, gente, uma escola central, uma escola com uma estrutura fantástica. Eu estou me sentindo assim muito feliz. Significa muita alegria a gente ver como esse espaço está sendo acolhedor para as crianças. Minha filha veio ontem pela primeira vez e hoje chorou para não ir para casa. Ficou, queria ficar na escola, está feliz da vida. É um espaço que está proporcionando alegria, prazer para as crianças. Para a gente é muito gratificante. Nilópolis estava precisando aqui no centro. Assim, tinha muita carência, né? As salas estão totalmente climatizadas, tem um parquinho. Tá excelente, está muito bom para as crianças, os pais estão gostando. As crianças também. Hoje a gente está completando uma semana de trabalho com sucesso. O que você está achando da escola nova? É muito legal. A escola é bonita, tem um monte de parquinho. Eu adorei a escola. O que você mais gosta na escola? Ah, de estudar e brincar no parquinho. Eu quero aqui, e que tivemos a felicidade, isso foi um grupo, foi o Abrãozinho, foi o Rodrigo, foi o Farid, de dar o nome desse templo da educação a uma figura que eu tenho um apreço, tive uma convivência maravilhosa ao longo da minha juventude, depois já formado como chefe de família, nosso querido Jorginho Pelé. Jorginho Pelé, nós tivemos grandes momentos em baile. Jorginho era uma figura encantadora. A gente brincava muito com ele. E na tua pessoa, da Antônia, nosso Brunão. Esse eu vi nascer. Tônia, receba as nossas homenagens. Eu tenho certeza, onde ele estiver agora, eu tenho certeza que ele está ao lado do Senhor Jesus, ele deve estar muito feliz da lembrança do nome dele, da figura que ele representou entre a gente, foi secretário de Educação, já falou aqui, vereador da cidade, enfim. Jorginho, você está aqui, eu tenho certeza, presente. E esse é o grande momento que a gente presta a você pela figura que você representou aqui.
Que Deus nos proteja, Antônio, que nos proteja, Bruno, e vamos à luta. Maratona, você vê que nós estamos aqui hoje, duas grandes inaugurações. O espaço ficou maravilhoso. Nós tivemos a felicidade do nome Jorge Pelé. E mais do que isso, não tem prêmio melhor do que você continuar dando assistência às crianças, para tirar essas crianças da rua. Mas sabendo que nós vamos construir essa cidade de novo.